Contando os plaquê de 100 dentro de um Citroën. Aí nós convida porque sabe que elas vêm. De transporte nós tá bem, de Hornet ou 1100. Kawasaki tem Bandit, RR tem também. Contando os plaquê de 100 dentro de um Citroën. Aí nós convida porque sabe que elas vêm. De transporte nós tá bem, de Hornet ou 1100. Kawasaki tem Bandit, RR tem também. RR tem também. Ó, vem neném.